Django está à sua espera no cemitério, Major. Mas não precisa se preocupar. Suas mãos estão inutilizadas. Ah. Django, faça seu último pedido. Ficarei contente de satisfazê-lo como puder. Comece a rezar se quiser, não me importo. É uma coisa sábia rezar quando se sabe que a morte está próxima. Diga por que não trouxe o seu caixão com você. Vamos ter que deixar para os abutres. Agora comece a rezar. Não estou ouvindo. Muito bem. Agora. Deixa-se ouvir. Another day, Django.
Now you'll